you long And the night, the night is yours alone. And sure had rua santiago bairro vaquejada cidade de são mateus essa rua ficou marcada por uma grande tragédia que aconteceu. A senhora Maria Domingas teve a sua casa e móveis destruídos e consumidos pelo fogo. É isso mesmo. Era noite do dia primeiro. Uma mãe de família atravessou momentos de terror sem saber o que fazer. É aqui, nessa residência, Onde a nossa equipe de reportagem foi solicitada, onde foi consumida totalmente por labaredas, deixando assim a mãe de família que está aqui com a gente, a gente vai conversar com ela agora, assustadíssima, sem saber o que fazer. Olha que situação, a gente vai conversar, dona Maria Domingas, por gentileza, eu gostaria de falar com você, a gente vai estar tá falando com ela aqui agora. Que situação, né? Situação difícil, né, gente? Por favor, eu quero que você me ajudem, porque eu perdi tudo. Só não perdi meu sim e meu documento. Preciso que você me ajude em tudo. Vocês sabem a situação que eu estou, né? Preciso de ajuda, teia, madeira. O que mais importa agora no momento é isso: madeira e teia para fazer minha casa de novo. Comigo. Eu preciso de eu não tenho onde ficar. Preciso que você me ajude. Isso, todo mundo, vereador, prefeito, população de todo São Mateus, me ajudar. Porque eu preciso, não quero ficar na rua. Maria Domingos, descreve para quem está vendo a gente como é que foi esses momentos de terror, você dentro da tua casa com teus filhos e quando de repente foi consumido pelas chamas? Olha, eu não sei muito explicar direito, porque eu tinha acabado de chegar do hospital, que eu estava doente, ainda estou, com problema no meu rins, problema de pressão alta. Quando eu cheguei em casa pela parte das seis horas, minha filha foi para a casa dela, que ela mora no interior. Fiquei em casa, fui descansar na, quando foram às 11 e pouco da noite, aconteceu isso. Eu não sei explicar. Levantei, foi pelo fogo. Comecei a gritar o povo, me ajudaram a apagar o fogo, mas não consegui salvar nada. Só meus filhos documentam. Pensei que você me ajuda sobre isso daí. que eu não tenho condição, sou pobre, só tenho Bolsa Família. diz uma coisa: ao longo da sua vida, você algum dia imaginou em passar por uma situação tão vexatória e de tamanho pânico? A gente nunca imagina, né, moço, que vai passar por isso, mas toma aqui, o é importante é que eu estou viva, mas meus filhos, e é isso que eu preciso de vocês. Me ajuda, todo mundo que puder me ajudar em qualquer coisa, qualquer coisa a ser bem-vindo. Até roupa para as crianças. Calçado, comida, madeira, tudo que puder me ajudar, eu estou precisando agora. Agora, Maria Domingos, deixa eu te perguntar uma coisa, você é casada ou não? Você é mãe solteira? Sim, eu estou separada. Mas no momento que eu estava passando mal, meu meninos foi até onde o pai deles e pediu para ele, ele ficar aqui comigo, porque caso eu podia passar mal, ele me levaria para o hospital de novo. Foi no momento que ele estava aqui comigo, se não fosse ele, eu tinha morrido queimada, mais meus filhos. Porque eu não tive reação nem para abrir as portas, para sair para fora. Se não fosse ele nesse momento, agradeço muito ele estar tá aqui nesse momento, que se não fosse ele, eu tinha morrido queimada, mais meus filhos. E a tragédia seria pior. Uma verdadeira tragédia, né, Domingos? Como é que é para você voltar aqui a, a, nesse cenário e ver a tua casa, dessa situação que a gente está vendo ao longo das imagens? Como é que é para você? Como é que fica o teu psicológico? Muito triste, né, moço? Muito triste ver uma situação dessa, sem eu ter condição, mas é triste, mas um desespero, mas Deus é mais, né? Você acredita que o pessoal vai estar tá te ajudando, né? Acredito que vão me ajudar todo mundo. Eu tenho certeza que todo mundo tem um coração bom, eu tenho certeza que vão me ajudar. Agora para quem está vendo a gente entender melhor, tem que procurar qual o endereço, tem algum número de telefone para estar tá fazendo aí as doações, está passando para você donativos, comida, roupa, alguma coisa nesse sentido? Tem o endereço do meu pai que é aqui na rua Santa Luzia, número 245, Bahia. bairro Vaquejado também. E lá o meu pai chama Dodó. Quantos filhos você tem? Eu tenho seis, cinco. Eu tive seis, mas um deu levou. Aí no momento estou tendo cinco. Você não trabalha, né? Trabalho não, porque eu não posso deixar as crianças só. Como é que você está conseguindo sobreviver diante de tudo isso? Pelo bolsa família que eu tenho muito pouco, mas ajuda e outra também que me afirma, meu pai me ajuda de vez em quando. Vamos olhar para ali, ó, para a lente uhum. daquela câmara, e mais uma vez fazer um apelo para a população, para as pessoas de bens, para os homens e mulheres de bens, os são mateuenses que têm um coração solidário. Agora é hora da gente juntar e fazermos uma corrente do bem para ajudar essa mãe de família. Faz mais uma vez o um apelo ali. Por favor, gente, por favor, vereador, prefeito, os amigos, tem um bom coração, prefeito, vereador. Agora é a hora que vocês me ajuda, né? Estou precisando agora. Por favor, me ajuda assim como eu ajudei vocês. Assim como vocês vieram na minha porta pedir meu voto, agora eu preciso de vocês, preciso de tudo. Principalmente teia madeira para fazer a minha casa de volta, que eu não tenho condição. Levantar ela de volta, até porque minha filha estuda, não tem um lugar para ficar, porque minha filha mora no interior, eu não posso estar tá vindo e indo todo dia para lá porque não tem transporte. Pela segunda vez, né? A tragédia. É muito triste mesmo, de verdade. Já é a segunda vez? Segunda vez, segunda vez. Recentemente aconteceu também, até com uma outra tia minha, né? E tem várias tias, né? Aconteceu com a do mesmo jeito aqui a tragédia, agora é com a minha mãe. Pela segunda vez. Jéssica, você acha que foi um incêndio em função da, da, da rede elétrica, da energia, ou foi um incêndio criminoso? Bom, eu acho que deve ter sido pela rede de energia, né? Porque é, ela disse que começou a pegar aqui, né? Por aqui, começou na palha. Acho que não deve ter sido criminoso, não. Até porque nós não vimos também, não tem nem como falar, né? Acusar alguém. Sem prova também. Quando você chegou aqui no local, a casa já estava ardendo assim em fogo? Já estava quase acabando de queimar. Eu cheguei uma hora da manhã, quando me avisaram. A impressão que você teve quando você viu esse cenário? Meu Deus, desespero. Arteliane é uma daquelas pessoas que são irmãos do bem, que está. Obviamente, somando e muito nessa corrente para ajudar essa mãe de família. Foi ela que articulou, é ela que se preocupou, é uma das pessoas que está encabeçando essa campanha. Como é que você vê tudo isso? E você, como mãe de família? É muito triste, porque eu, eu tenho três filhos, né? E quando eu vi no grupo que ela botou, né? Que a gente tem um grupo, né? E aí eu comecei a mandar mensagem para todo mundo para pedir ajuda, de roupa, de tudo, né? Porque a gente perder tudo é muito triste começar tudo do zero, né? E ela com um monte de filho, como é que ela vai começar tudo de novo, sem emprego, sem nada? Então eu queria pedir para quem puder ajudar que ajudem, roupa, calçado, qualquer coisa, né? Ela tá precisando de praticamente ela tá precisando de tudo, de tudo, né? Tudo é. Então o prefeito, qualquer pessoa quiser ajudar, qualquer ajuda é bem-vinda, né? Importante é estar tá ajudando. Essas doações, elas podem também estar tá vindo para a tua casa? Pode deixar lá em casa, né? Meu endereço e é um telefone? Meu endereço é Rua do Esporte 805. Qualquer coisa, perguntar onde é que mora a filha do Antônio Dandou. Que todo mundo sabe. O que que, o que, que mobilizou você? O que, que te levou a tomar essa iniciativa no sentido de ajudar essa mãe em meio desespero? Porque assim, eu, eu sou desse jeito, eu gosto de ajudar o próximo, né? E ela, por ser minha amiga, minha irmã, né? Eu vi a situação da mãe dela, eu digo eu vou vou falar com as pessoas, os grupos quem puder ajudar, ajudar, né? Porque eu gosto de fazer o bem. Parabéns, viu, por essa iniciativa, e você sabe que você será recompensada não é por alguém aqui da terra. Por Deus, você está ciente de Deus, disso. Deus, eu quero a recompensa de Deus. Da Rua Santiago, do bairro Vaquejada, com imagens de Walter Júnior, Riba Marleal para o programa Agora São Mateus.